Vai chegar uma hora que vai começar a ficar difícil. Nem aqui. Ah, Miguel, então você tá sendo lenta, porque você tem que ir devagar, pra não cair, tá bom. Eu vou cair dentro do tubinho. Eu vou cair dentro do tubinho. Tubinho! Tubinho! Ei! Nível 4! Vou reivindicar meu checkpoint. Reivindiquei meu checkpoint. Claro que pode ser que demore um vídeo todo para você conseguir chegar onde eu tô. Eu tô longe. Está ok. Ah, tem como equipar a bola de 1 milhão de visitas. Ai, que feliz. Miguel, quando aparecer pra você ir rápido, você tem que segurar o botão de ir pra frente. E quando aparecer pra você ir devagar, você tem que ir devagar. Ai, Miguel, é por causa que o som é invisível. Essa parte não deixa um som invisível. É chão invisível, é só subir reto. Depende do seu. O quê? O chão onde eu tava simplesmente desapareceu e voltou. Essa aqui tá muito difícil. E não é agora você tá querendo voltar que nem antes a fazer vídeo de todo jogo que a gente entra. Tá começando a voltar. Por que você tá começando a fazer o que você fazia antes, que era a maioria dos jogos que a gente entra, você querer gravar vídeo? Tô brincando. Você fez? Não, tô brincando. Faz, faz, bota de novo. Olha aqui como eu tô. Não, eu tenho que carregar e eu vou. Rapidão, eu vou gravar pra me deu. Tá, rapidão, carrega. Não, a gente tem que deixar pra ouvir. Não, eu boto. Ô, Vini, deixa que eu. Menino, quer comer? Não. Também tem um Pikachu, tem vários. Miguel, eu vou te mandar chamada de vídeo pra mim te mostrar um negócio. Que eu fiz. Que eu Miguel, é um. Se ela gostasse. Vou te ligar de vídeo, viu? Não. Tá, Miguel. Não, acho que eu quero sanduíche, sim. Você quer? Eu não. Deixa eu ver como não, é que não. Você comeu pizza, não foi? Foi. Meu amor. Miguel, é que eu tô muito longe do lobby. Quer dizer, do lobby o quê? Do início. Miguel, o negócio é. Tá, eu vou te esperar. Mas o negócio é, eu tô longe.
Thank you.